ouvintes de peso, univos. Meus não ouvintes, são telespectadores de peso, univos. Não força a barra, né? Estamos aqui na Campus Party, eu e o Lúcio Luiz, cobrindo esse mega evento nerdico e gordo para o Papo Gordo. Ficou redundante, nerdico e gordo para o Papo Gordo. Pra cacete. É. Bom, enfim, a gente tá aqui, tem uma caralhada de pessoas em volta. Ali, inclusive, está o Rod Reis tirando a foto da gente, olha. Olha o Rod tirando a foto da gente! E a intenção é fazermos vídeos bizarros como esse, pelo menos uma vez por dia, talvez duas vezes por dia. Preferência um pouco mais afastados do que estamos agora. É, porque eu não quero ficar tão perto do Lúcio, se eu ficar muito perto, ele vai acabar me beijando e eu não tô no clima disso. Exato. Vai lá, meu filho. É, ok. Daqui a pouco o Flávio chega por aqui também. Hoje temos uma palestra sobre podcast. Se o Flávio chegar aqui, ele vai ficar mais apertadinho ainda, né? Vai. Vai ficar só com a cabecinha aqui atrás. Ui! Atrás de você, meu filho. Cabecinha do Flávio atrás de mim, não. Obrigado. Hoje temos ainda um painel sobre podcasts em que eu sou mediador e que o Lúcio vai ficar lá fazendo perguntas idiotas. E depois, mais tarde, temos um painel do Jovem Nerd. Sabe que eu vou repetir tudo que você falou e vou cortar o que você deve? Não para de falar, né? Ah, então vai, para um pouquinho. Aqui tá legal. Mas vai ter uma palestra de podcast que o Dudu vai estar coordenando lá. Aham. Okay. Feito isso só pra vir de graça. Exatamente. Olha só, olha que coisa chique, eu sou um palestrante. E daí, eu também vim de graça e pego o brinde, ele não. Já falei que eu te odeio? Vocês vão ver agora um trechinho da palestra que o Dudu vai dar daqui a pouco. Dudu não vai dar na conversa feira. Dudu vai ministrar, vai mediar um painel sobre podcast. Vai mediar, vai ficar no meio de um podcast. Cabecinha do Flávio atrás, mediador. Você ter um bom podcast, uma qualidade legal, você ser bem ouvido, tem muito a ver com o formato, com a pessoa que está ouvindo entender o que está fazendo. A palestra do Dudu foi um fracasso, ninguém foi porque ninguém gosta dele. Como assim foi um fracasso? A gente nem viu a palestra ainda. Sim, mas eu já tô projetando o futuro pra facilitar a porra da edição, né, cara? Ok. Ó, foi um fracasso. Aham. Uh-huh. Mas foi. Tanto que depois, o que lotou mesmo, tava todo mundo esperando a palestra do Jovem Nerd do Azaghal. No momento seguinte. A palestra foi boa deles, né? Deve ter sido, não sei, eu não vi ainda, a gente tá gravando isso 4 horas edição, antes. Magia da edição, beleza. Sabe que mentira, a gente nunca foi muito bom nisso. É, sabe, há muito tempo, muitos anos. E a pessoa sempre pergunta, ah, o que vocês não falam do site de vocês? Mas o Nerdcast sobre o Nerdcast. A gente já sempre achou interessante ter essa oportunidade aqui. Esse foi um breve resumo do que aconteceu na Campus Party hoje. E se tudo correr bem e o Lúcio conseguir editar esta merda, será publicado em algum momento. Ou seja, não aconteceu nada de interessante, porque a gente falou rapidinho, teve duas palestras e acabou. Mas na verdade, vale a pena, acho que a gente dá um geral aí e mostra. Vamos fazer um clipe. Podcast. Vamos fazer um clipe meio. Como é que chama? Gay? Não, é gay. Aquela coisa lá. Vídeo show? Porra, que vídeo show, caralho! Aquele cara lá da orelha de abano que vai nas festas. Amaury Júnior, obrigado. Amaury Júnior. Participação do Bruno do podcast aqui. Amaury Júnior, vamos fazer uma coisa meio Amaury Júnior. Meio Amaury Júnior, exatamente. Mostrando clipes e trechos e pessoas e coisas assim. Renan, vamos mostrar todos os podcasts? Só que tá um pouquinho mais difícil. Eu te falei que isso é vídeo, não foto? Não, você não falou que é vídeo? É vídeo. Lúcio Luiz é um dos caras mais homossexuais. Obrigado. Lúcio Luiz é um dos caras mais homossexuais da podosfera brasileira. Ele filma pessoas comendo, ele filma pessoas mastigando, ele filma pessoas em situações comprometedoras. Se vocês quiserem mandar minhas bombas para o Lúcio Luiz, mande para luciluiz@papodegordo.com.br. Obrigado. E esse foi Eduardo Moreira, sem ninguém entender nada que ele falou. Para que serve um hacker? Digam oi. E aí, pessoal do Papo de Gordo, como é que tá? Nosso podcast aqui, gordinhos galera, também. Tudo bom? É. Faz parte da comunidade aí, né? É pré-requisito pra ser exatamente. Podcast. Não é? Galera do Papo de Gordo, é um ex-gordo aqui do Pirata Cast. Ah. Peraí. Um o quê? Repete. O quê? Um ex-gordo? Ex-gordo quase. Não, é um estômago, cara, que gordo ainda é. Ele não tá confiando no dia que você vai lançar esse vídeo. Hoje à noite. É, não tá confiando no dia que você vai lançar esse vídeo. Daqui 3 meses, pode ser. Não. É filme, fala alguma coisa. Fala alguma coisa? Ah, mas eu tô tímido, as câmeras me intimidam. Eu sou podcaster, eu sou um Paulo. É podcast colorista, então tá beleza. Muito bom. Campus Party 2010, é isso aí, é nóis. Uhul. Eu só não sacaneio porque o episódio que eu gravei ainda não foi ao ar. É. Só que tocar
atrapalhando os outros. Esse, desde que chegou, só trabalha. Alguém tem que fazer isso aqui nessa vida. Esse corno só trabalha, cara, é assustador. Já tem que trabalhar mais um pouco. Ele fica no Orkut. Só que assim, eu tenho que deixar tudo jogando pronto pra de noite a gente poder jogar RPG. Um bom motivo. Ele tá jogando Colheita Feliz e fala que tá trabalhando. Ô, oh, rapaz, você falou, eu esqueci de beber a minha fazenda. Dá uma briga, cara. Fazenda, são magros, mas são podcasters. Podcasters magros, né, pra você ver. É política de cotas. Eu fiquei feliz de ter ouvido que eu sou magro, viu? Muito feliz de ouvir isso, mas tudo bem. No contexto, você é magro. No per capita, né? Exatamente. Na média. A piada que rola aqui. A piada que rola aqui é que vão chamar a gente pra participar de um papo de gordo só pra derrubar a média de peso. Exatamente. Opa, você pegou vírus no meu computador? Porra, é essa? Mas como diz o ditado, né? Tem um ditado, né? Aí não se fala. Esquilo. Tem aquele ditado, né? Pra todos os gordinhos aí que estão nos ouvindo, né? Quando alguém falar isso pra você, querer te chamar de gordo, meu, fica tranquilo, cara, você é muito maior que isso. Não é verdade? Ganhou um clique que eu queria. Então é isso, galera. Eventualmente voltamos em mais um vídeo, não? Talvez no próximo bloco, se a gente juntar tudo isso pra publicar aí o vídeo. Então, até amanhã ou até mais tarde. É pra publicar agora essa porra? Não. Papo de Gordo. Com a gente é menos comida e mais conversa. Cara, tá me gusto demais essa porra, hein? Gay pra caralho, não. Chega porra, muito perto, não, viu? É melhor não, cara. Vamos dar certa distância razoável.